vídeo nesse canal. Meu povo, o vídeo de hoje é mais um vlogzão pra vocês. Peraí que acho que meu dente tá sujo. Hoje é sexta-feira, vamos gravar o nosso dia pra vocês. Estou indo agora fazer um ultrassom. Então fica aí pra você conferir o que vai dar esse vídeo. Já vai deixando aquele like pra poder ajudar e fortalecer o nosso canal. Confere se tá inscrito nesse canal. E vamos que vamos. Vamos que vamos. Quer fazer atualizações barrigais? Ah, sim. Estou agora com quase 37 semanas. Eu tô gravando esse vídeo pra vocês numa sexta. Segunda-feira eu faço 37 semanas. Quando vocês assistirem, ela já vai estar fazendo quase 38. É, verdade. Bora lá. Gravidez, né? O meu médico que tava acompanhando o tempo todo no pré-natal, ele entrou de férias agora em janeiro. Então, esse mês de janeiro todo eu vou ter que passar com uma outra médica. Já passei com ela uma vez, já contei pra vocês, né, que eu tenho esse probleminha de toda vez que eu vou na consulta, minha pressão sobe, mas é só na consulta, em casa fica normal. Como eu não conhecia ela, tava meio nervosa sem saber se ia ser uma médica boa, se não ia, né, justo bem no final você fala, ah, eu não quero trocar agora, né, o médico já veio o caminho inteiro comigo. E aí, a hora que eu cheguei lá pra medir a pressão pra passar com ela, tava bem altinha. E aí eu expliquei pra ela tudo, né, mas nossa, uma médica maravilhosa, super calma, e ela falou que só pra gente prevenir, né, ela queria pedir um ultrassom com um Doppler pra ver se realmente o nenenzinho tá tudo bem, se minha placenta tá funcionando legal, se o cordão umbilical tá passando todos os nutrientes pro bebê, e ultrassom com Doppler que dá pra ver isso. Então por isso que eu tô indo agora fazer esse ultrassom pra voltar com ela. Porque agora, até o dia da Clarice nascer, eu tenho consulta uma vez por semana. Não é mais a cada 15 dias, igual eu tava tendo. Ela pediu também um cardiotoco, que eu já fiz, pra ver o coraçãozinho, se tava tudo bem, se não tava oscilando. E tá tudo bem, não tá oscilando, tá tudo certinho. É só esses piquinhos de pressão que dá quando eu vou na consulta mesmo. E aí eles ficam, né, querendo sempre precaver. Agora que eu tô no final, a gente não pode brincar, né, com isso, principalmente porque tem muitas gestantes que acabam tendo pré-eclâmpsia, né, agora no final da gestação mesmo, então eles ficam bem atentos. Mas eu tô controlando em casa, tudo certinho, ela continua dando baixinha, é só a hora que vai na consulta. Mas enfim, tô muito feliz, por mais que tenha trocado de médico agora, é uma médica muito boa mesmo, a gente gostou bastante dela, e ela é bem assim, como eu posso dizer, preocupada, sabe? Ela falou, eu prefiro pecar pelo excesso, mas pra gente não tem nada de errado aqui, agora no final. Então, por isso que eu tô indo lá fazer esse ultrassomzinho, acho que vai ser o último, né, amor? Bem provável, né? É, bem provável que seja o último. Mas vamos lá ver o rostinho da nossa pequena mais uma vez. Acabamos de sair do ultrassom, meu povo. Tudo em ordem com a dona Clarice. Tá crescendo certinho, já tá com 3,1 kg aproximadamente. É, pra idade gestacional tá ótimo, né? Tudo dentro da normalidade. Eu tive que fazer o ultrassom com Doppler, também tá passando certinho, placenta funcionando, cordão funcionando. Glória a Deus. Hoje o que não tava funcionando era a simpatia dela, porque ela não deixou a gente ver o rostinho dela, meu povo. Tava com as duas mãozinhas na cara, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Tá, parece um pãozinho de gordinha. A cara de emburrada do pai. Então, agora eu acho que ela mais engordou do que cresceu, porque ela tava com 44, agora tá com 46. É, verdade. Agora tá com 46 centímetros, então parece que ela engordou mais do que cresceu. É, mas essa fase acho que é mais isso, é mais mesmo, isso, né? Será que ela tá com a cara que dá pra ver um pouquinho mais a boquinha dela? Mas é a boca do Elvis mesmo, gente. Não temos dúvidas. Mas é isso, a hora que a gente achar um lugar pra almoçar, a gente mostra pra vocês. We'll be right back.
achamos um lugarzinho aqui, meu povo. Almoço à vontade, R$29,90 com churrasco. Meu povo, uma técnica de gordinhos que estão tentando emagrecer, que eu venho... Ai, eu não vi que tinha beterraba. Que eu venho fazendo, ó, deixa eu mostrar nosso prato pra vocês. Ó, gente, meu pratinho, eu peguei carne, refogado, batata doce, brócolis, batata. E o Elvis também pegou bastante salada. Tem sido nossa estratégia pra conseguir emagrecer quando a gente vai em restaurante assim e não meter o pé na jaca, porque não sei se vocês viram ali, mas tem um monte de coisa gostosa. Só que daí o que eu faço? O primeiro prato a gente só monta com coisa que a gente pode comer, porque depois, se a gente quiser repetir, pegar uma besteirinha, a gente já vai estar satisfeito e vai comer bem pouquinho, né, amor? Tem dado certo. Vou dar a letra pra vocês. Essa aqui é a forma de emagrecer. É carne, proteína. Muita proteína. Muita proteína e legumes. E salada. Alface e tal, mas legumes em geral. Esse é o segredo para emagrecer. É cortar o carbo. O carbo que eu digo assim, industrializado. Massas. Não batata. Tudo farinha, né? Farinha, essas coisas. Batatinha assim, ó, conserva, isso aqui faz bem. Carne, a pessoa fala, ah, vai no rodízio lá, vai engordar, não sei o quê. Engorda se você misturar com massa. Se você só comer a proteína, filha. Todo mundo pergunta, qual que é o segredo de vocês estarem emagrecendo? Bom, é esse. Agora eu vim pro segundo pratinho. Agora peguei umas coisinhas que eu tava com vontade. Como eu já tô bem mais satisfeita, eu só pego daí agora besteirinha, mas bem pouquinho. Eu peguei chips, polenta, banana, maionese. Tinha uma lasanha de berinjela também e mais carne. E é esse o meu segundo e último prato do dia. E eu estou terminando meu primeiro prato e vou pro meu segundo. Esse já é o segundo. É o primeiro prato, eu não troquei de prato, é o mesmo prato. É. Senhor Elvis já tá indo pro terceiro prato já. Ah, filha, a mamãe comeu demais, né, filha? Você tá cheinha, apertada aí, né, filha? Ah, pensaram que era Karen, né? E aí, amor, tava bonzão? Nossa, uma delícia, gente. Que lugar gostoso. R$29,90 e a gente come à vontade uma comidinha deliciosa. Já é a segunda vez que a gente volta aqui, muito bom mesmo. Agora a gente vai passear lá no Sam's Club, aproveitar que a gente tá aqui em Sorocaba. Mas aí a gente nem vai filmar, porque não vai filmar lá pra vocês, né? A gente vai comprar alguma coisinha lá diferente, a gente mostra. A gente mostra pra vocês. Hoje a compra foi bem mexuruca porque as promoções não tava boa, viu, meu povo? Mas ó, consegui pegar por um preço bom esses cremes que eu tô usando bastante, desodorante, comprei esse Ioproc também, que é o Whey, e sorvetinho, né? Tem que ter uma besteirinha, né? Você que insistiu, falei pra eu não pegar. Eu não insisti nada, não. O Elvis falou que ele só comprou por causa do marketing, seu filho merece. É, nossa filha merece, então comprei. Thank you.
Eu vou te pegar. Dica para quem tem piscina em casa: não façam igual meu marido, que deixa 3 semanas a piscina sem limpar e aí depois ele quer limpar tudo de uma vez e o negócio tá todo encrostado. Qual que é o segredo, amor, que a gente fala para os seguidores da cozinha? Não deixa acumular. O que que você fez aí? Acontece, fia, que eu tenho os meus motivos. Ah, você tem os seus motivos? Sim. E ó, meu povo, tem uma mesinha jogada ali. Quero ver como que você vai pegar isso. Você vai ter que, acho que, entrar na piscina. Eu não. O vento, né? Teve uma chuva forte do vento, daí derrubou uma e a outra tá aqui, ó. Pode ver, né? Já a diferença de onde o Elvis limpou a borda com o fundo que ele não limpou ainda. O quanto ela fica suja, né? Ter a piscina, gente, é a mesma coisa que a casa suja. Parece que se você não limpa, o serviço não tá completo. A casa tá suja ainda, sabe? Quando a piscina tá limpinha, por mais que a gente nem vá entrar, dá aquela sensação de que tá tudo organizado. E grama cortada também. E grama cortada também, que já vai precisar logo, logo. A nossa grama já tá bem grande. Acho que essa semana você vai começar a cortar, né, amor? Não chover, né? Porque tá a previsão de chuva. Nossa, a semana inteira. Eu não vou nem reclamar desse tempo, meu povo, porque quanto tempo que a gente não tinha um dia tão fresquinho assim, né? Verdade. Eu tava lavando as coisas que faltava ontem. Esse aqui é a almofada da amamentação e o ninho. Aí ele vem com capa, né? Eu tava lavando as capas, agora vou colocar de volta, que eu quero ver se a almofada da amamentação eu levo na maternidade. O pessoal tava dando dica e disse que é muito bom você já ter uma almofada lá pra te ajudar. Aqui eram os dois macacãozinhos que ela ganhou que eu tava lavando também. O trocador dela já lavei pra mim poder pôr na bolsa. E aqui já tá as duas malas dela arrumadas. Essa daqui vai ser a nossa mala, é uma bolsa grande, mas eu já vou pôr as minhas coisas, as coisas do Elvis também. Eu tô começando a colocar, mas ainda falta algumas coisinhas pra finalizar. Essa bolsa aqui, eu vou seguir uma dica de vocês, meu povo. Teve bastante gente que falou pra mim fazer uma bolsinha só pra hora do parto. Então, vamos supor que eu chegue lá na maternidade, né, com dor, com contração. Eu subo só com essa bolsinha, porque eu vou usar ali na hora do parto. E daí, depois, a hora que ele nasceu, o Elvis desce no carro e pega o restante das malas, entendeu? E assim a gente não precisa ficar se preocupando em subir com um monte de coisa, sendo que não vai nem ter quarto disponível ainda, muitas vezes, né? Enfim, então eu tô seguindo o conselho de vocês e vou fazer uma bolsinha só pra hora do parto. Aí, tô aproveitando essa daqui da seguidora, eu coloquei aqui uma fralda, porque eu vi muita gente falando que às vezes a bolsa estoura e você fica pingando, né? E se você quiser, você pode ficar com a fralda também, já ajuda, deixei uma fralda aqui, que é aquelas calcinha fralda, né? Um fone de ouvido, pra se eu não sei, né, como que vai estar lá na hora, se vai ter mais pessoas, se às vezes tem muita mulher, às vezes eu quero me concentrar um pouquinho em alguma coisa, numa respiração, numa meditação. Tô levando um tercinho pra mim fazer oração. Tô levando essa pomadinha aqui que, nossa, me ajuda muito pra dor. Quando eu tô com muita dor na lombar, o Elvis passa em mim, dá um alívio tão grande. E aí aqui eu vou colocar também um lanchinho, vou levar uma fruta, um lanchinho, alguma coisa que se me der fome, carregador de celular. E vou levar também esses dois óleos essenciais aqui. Eu tenho usado bastante ele nesse meu umidificador aqui, ó. E tem me ajudado muito, gente. Então, eu vou levar pra hora do parto também. Eu passo uma gotinha na mão, assim, e fico cheirando. O de lavanda, ele ajuda a controlar a ansiedade. E esse daqui de verbena, ele é tipo um analgésico. Então, ajuda muito na hora das dores também. Vai ficar tudo nessa bolsinha aqui. E aí, ontem o Elvis pendurou o quadrinho que a gente ganhou da seguidora, que tava faltando. E a gente já colocou também os ursinhos dela aqui, gente. Parece que deu até vida pro lugar, né? Olha que coisa mais linda. Não sei se vocês viram, essa é a babá eletrônica dela, que chegou, a gente já deixou até meio aberto, porque a gente tava testando o ruído branco, mas já tá tudo meio fácil aqui, sabe? O berço mesmo eu vou deixar pra arrumar, colocar o lençolzinho, na hora que ela chegar mesmo, sabe? Então por isso que ele ainda tá com o plástico aqui, pra não sujar, né? E daí a hora que ela chegar, a gente limpa bonitinho, passa um alquinho no berço, mas de resto já tá tudo organizado e esperando nossa princesa. Passei um batom aqui pra vocês não se assustarem com a minha cara pálida. Tô até com cara de sono porque eu tava cochilando, gente.
Esses últimos dias tá assim, onde eu encosto, eu cochilo. E ó, deixa eu falar pra vocês, hoje, começou ontem, na verdade, que eu comecei a perceber assim, começou a sair o meu tampão, né? Hoje saiu bastante, tá sem cor, sem sangue, assim, sem nada, bem transparente, mas dá pra perceber que é o tampão. Então, tô meio atenta aos sintomas, tô bem, bem assim, querendo ficar mais quieta, sabe? Eu ia gravar um vídeo que pro nosso outro canal, do Minha Cozinha e Minha Renda, precisava gravar um vídeo de muqueca, né? E eu falei, ai, hoje tá um dia bom pra gravar, porque não tá tão quente, tá fresquinho, vou gravar lá fora. Mas o Elvis saiu comprar peixe, não achou o peixe que eu queria, falei pra ele, deixa quieto também, não vou gravar mais. E aí pedi uma marmita, ó. Acabou de chegar aqui, pedi uma marmitinha de feijoada. Eu tenho um pouco de couve aqui, vou só dar uma caprichada pra mim comer mais couve, porque faz bem agora no final da gestação. Eu compro, deixo assim, ó, picadinha já lavada e higienizada. E assim, agora só vou dar uma refogada nela na manteiga e a gente já come junto com a feijoada. Eu aproveito promoção do Hortifruti, que é de quarta-feira aqui. Então eu vou lá, compro um monte de fruta, verdura, legumes, lavo e higienizo tudo e deixo em potes. Pra gente fazendo durante tá a semana. Fácil, né? Já higienizado. Assim. Assim a gente se alimenta mais saudável, né? Ó, o bom de ter as coisas em casa é isso, ó. A gente caprichou com a couve. Já dá uma caprichadinha aqui a mais com farofinha também. Mas é uma calibrada. E aí fica completo, né, amor? O arroz e feijão sobrou um pouco aqui ainda. Mas a carne a gente pegou aqui. É, só tem arroz e feijão. Aquela pimentinha que não pode faltar na feijoada, né, meu povo? Agora sim tá completo. Obrigado, Senhor, pelo alimento que tá aqui no nosso prato hoje. Que o Senhor sempre nos dê condição de estar comprando. Que nunca nos falte na nossa casa e que o Senhor conforte as famílias que estão passando por uma situação difícil e que não tem condição de ter o que comer. Amém. Amém. Meu povo, tá mais saborosa do que visivelmente bonita, mas tá uma delícia a feijoadinha. Mas é isso, gente. Agora a gente vai almoçar aqui. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar um like, de se inscrever no nosso canal pra fortalecer, pra que esse canal aqui aumente e possa chegar na casa de mais e mais famílias. Que logo, logo vamos falar sobre bastante coisa aqui de maternidade. Dona Clarice já vai estar aqui com a gente. A gente vai filmar tudo pra vocês. Muita gente perguntando se eu vou filmar o parto. Eu quero muito tentar gravar, tá, gente? Gravar pra vocês tudo. Gravar o parto, gravar a gente chegando aqui em casa, o primeiro banho dela. Curtam aí e ativem o sininho pra vocês poderem receber todos os vídeos. O que a gente conseguir gravar, a gente vai gravar pra vocês, tá bom? Mas é isso, meu povo. Até o próximo vídeo. Não esquece do like, hein? Tchau! Fui! Está na vista. Bora almoçar. Ah, eu coloco o prato aqui e a bichinha tá aqui, ó. Mexendo sem parar, pedindo comida. Fui!